conversamos só sobre a reforma política, ele parece que veio em missão de paz e colaborou bastante com a discussão. Dentre outras coisas, ele disse que não achava oportuno o fim da reeleição. Ele entende que um mandato de 4 anos é um mandato muito curto para não ter reeleição. Se fosse um mandato de 5, tudo bem, mas ele acha difícil a extensão dos mandatos para 5 anos. Ele acha que a presidente deveria reunir os poderes, conversar permanentemente na busca de saídas para o Brasil.